Invocada. O show, show, show. Dorime, interrimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lanciere. Ma qua è Sacchio. Lanciremo, dorime, ameno, o mandare i ferrabi, ameno, timere, timere, manciro, manciremo, ameno. Há 25 anos, surgiu a ideia de se criar um equipamento. E em 1983, tudo começou. Mas que não fosse simplesmente mais um. E sim, um dos melhores e maiores que pudessem sacudir e alcançar o sul-estar. 2 anos se passaram, e isso se tornou. Neste momento, próximo dos seus olhos, perto dos seus ouvidos, algo que muitos esperavam. Outros até desacreditavam. Mas ela está aí. E vem te mostrar verdadeiramente que é a melhor. Somamos hoje som, iluminação e tecnologia. Distribuídos em 26 metros de equipamento, totalmente entrelaçado por torres de alumínio, se tornando o maior e melhor e o mais moderno do universo. A partir de agora, prepare os seus ouvidos, pois eles jamais se contentarão com pequenos ruídos. E prepare seu lado emocional, pois você sentirá um vendaval sem tempestade. Pois tentar, muitos tentaram, mas só a Invocada te apresenta dois super telões digitais de alta tecnologia e resolução. Dois Atlas jogando efeitos luminosos em cima da galera. 24 logo lights fazendo riscos de luz no ar. 4 moving lights de última geração formando efeitos coloridos de alta resolução. Oito super strobos
fazendo você vibrar sem sair do chão. Seis Moving Red fazendo efeitos de 390 graus. Levando o nome da invocada onde você estiver. Olhe para cima. Hoje, não viramos somente uma página do livro do mundo fã. Porém, começamos uma nova história. Invocado. O show. Mais um equipamento fabricado pela Studio Black. Oh!
invocada. O show. Mais um equipamento fabricado pela Estúdio Black.